Bom dia e bem-vindo, Sua Excelência. Alô, favor, olá, fate. Respeito ao presidente e agência autônoma dos Vovogais, reúne respeito ao parceiro do serviço das stakeholders, reúne respeito ao senhor profissional, chefe de gabinetes, diretores nacionais, se administração direita ou não indireta, chefe de departamentos, chefe de secções, assessores nacionais e não internacionais, funcionário do Ministério dos Transportes e Comunicações, nos distintos convidados, roto, nebe marca a presença e a fati dané, dalegatan, bom dia. Molo, a tuhahu, permite, hau, apresenta a baita boa tzira, com a sequência, programa, a cerimônia, loron ohinian, hanesan, tuirmai. Primeiro, abertura Husi MC Makliu Dodang Bane. Segundo, oração. Terceiro, relatório Husi Diretor-Geral Administração e Finanças, Sr. Albino Maia Barreto. Quarto, mensagem Husi Representante Funcionário Ministério dos Transportes e Comunicações, Sr. Marçal Pinto, chefe do Departamento de Planeamento. Quinto, mensagem Husi, representante agência autônoma, Sr. José Trindade da Cruz Pinto, presidente ANATEL-EP. Sexto, mensagem Husi, Sua Excelência Ministro dos Transportes e Comunicações, Sr. José Agostinho da Silva. Sétimo, entrega relatório, handover, mandato Tina Lima, Havu Tinan Rimun Rua, Sanulu Resiwalu, Totinan Rimun Rua, Ruanulu Resintolu, Husi Equipa Narrativa, Ba, Diretor Geral, Administração e Finanças, no entrega ricas, Ba Sua Excelência Ministro dos Transportes e Comunicações. Oitavo, entrega certificado apreciação, Ba Representante Cargos Direção do Sevilla, certificado Ba Representante Curso Língua Portuguesa, certificado formação para cargo chefia no funcionário para a primeira fase, na segunda fase. Obrigado, Sua Excelência. Darei uma tanda manta que recordação para Sua Excelência durante Tinan Lima Nelara. Darei essa recordação de uma que a Nessa Unha até te tira que a Kesi, Ministério de Transportes e Comunicações, só oito votos. E a parte do voto, com a atividade aero, marítima, terrestres, meteorologia, geofísica, parte untuk senyores presidente agensi otonom sira presidente autoridad nasional komunikasiones on ini apokai sira senyor presidente ANATEL-EP lebih makoi representan ya kolega sira atau mensaje lebih ohin nawarin mensajene amatiri dia di
Sì, lo clai. Signor Presidente Atri dari Aviasa Civil, gli avvocati Sira, la parte presenza tamba ia riunione ia gabinetti sua signor Presidente della Repubblica. Signor Presidente Aportil, avvocati Sira, direttori nazionali, Direção Nacional de Transporte Terrestre, Direção Nacional de Infraestrutura e Comunicações, Direção Nacional de Transporte Marítimo, Diretor Direção Nacional de Meteorologia e Geofísica, Chefe do Gabinete, Ministro Niem, Chefe de Gabinete de Política e Cooperação, Chefe de Gabinete Jurídico, Chefe de Departamentos, Secções, Administração Direta, Senhores Dirigentes, Parceiro Sira, Conectividade Aero, NRE, e a Diretor Flight Timor, e a Diretor Aero Dili, a representante, Citylink, Sriwijaya Kharigiha, Air North, Qantas, Nossira Silvio Camargo Senetene, Agência Viagem Aeronia, Agência Viagem Transporte Marítimo, e o setor de telecomunicações, operadores de telecomunicação todo, representante da diretor, da CEO Telcomsel, Marco Presens, Rolling Equipa Toma, dirigente máximo, hoje, operador de telecomunicação, Telecom, Sr. Pria, Rony Equipa Toma, dirigente máximo, operador de telecomunicação, Timor Telecom, operador de telecomunicação, Fonida, lá tem a minha mandato. Ia consegue formalizar sira de existência. Stakeholder sira hutu. Papel e tania magitane. E parte sore, papel importante ida, ta maka oisa agresivo. Iha recoiler receitas da Cofrestan. Ida ne itahalo. Durante mandato oitavo governo constitucional, lebe maka lidera usi sua silencia primeiro ministro, General Tauru Matanruak, Oninia membro do governo Sira Hutu, especialmente o Ministério de Transporte e Comunicações, Kanesan Ohin Hato, Itaheta, apoia política máximo, tanto o ministro, no
Formos posisi Sua Excelência Primeiro Ministro Rasi. Apoio político máximo. Orçamento durante a tama mai o Ministério da Boa Saúde tem orçamento e é de 2.6 milhões. E a oitavo governo constitucional de mandato, o atruane ita iha. MTC iha apoio político máximo no orçamento, ita plane yadi. Plane lokaliza basaida, programa, subprograma, atividade saida, ita justifica. Fiscal aumento. Paheira, reta aprovação, orçamento e Parlamento Nacional. Eita contente. É tipo uma garantina. Mas havia. Eita contente, mas obstáculo ainda é ela ainda de hoje. Hoje já, eita a capacidade para executar ela. Problema ini kita ingin berantai. Problem ia tiap hari teknik sih. Apa yang politik iya, orsamento iya. Masih agora eksekusi no problem. Ia vera ulu. Mesmo que non é, ia tanya progresso eksekusi dia na fati. Durante periodo tina lima, orçamento no mesmo que aloca mais Ministério de Transporte e Comunicações por volta de 52 milhões para a conta fiscal, 52 milhões. Depois de executa o orçamento, será na cada tina, executa a responsabilidade, executa a qualidade, executa a lei, ita consegue o retorno para o prestado do relatório foi dado por lá março e há 57 milhões e acima o total 52 milhões e tá então foi falar o retorno para o prestado 57 milhões e a pular março de bar. Agora foi lá maio, Leone, Juízo, e tá espera que até Tina me remata, e a bela saiu, tá, né? Significa que é business que é Ita Larugi. Ita na modal, lalako, ita aumenta, ita bunga neia. Obstáculo para que la fase a recolher la receita do cofrestado. Mandato do Itaú Governo e há problema para que na ira atene. E há desastres naturais, e há mora a cidade de Maca a nível mundial mais. Obstáculo para que. Pronto. Mesmo que obstáculo para, mas Ita consegue a tudo Itália progresso. Progresso Itália tudo. E há setor todo. Conectividade aero, conectividade marítima, meteorologia geofísica, postais, telecomunicação, Itália tudo. Hoje vamos lá ter Itália companhia ISP Sira. Internet Service Provider, sih. Ada diskon bagus, para klien. Ya, ya kita konsegah dulu. Ya. Mesmo ke iha obstacle way, problema para kita enfrenta. Mas importante lah kita yang frontari, enfrenta y soluciona o solusa. E esforço se retoma, e está atingindo, e está atuando,
Ministério de Transporte e Comunicações Linha Progresso, para que a Laçada ia portar o governo, o entrado do governo constitucional, e está aí a posição da Lima Caria, com a base de sucesso. Progresso. Aula qualia de Anitta, mas não morronga, não mordoisca, na ira o cheiro do Carácia, e a portar o governo. Quando há progresso, serviço, durante o período Tina Lima, MTCNIA e a parte IDANB. Portanto, progresso será na Itapi, nela o sucesso ministro Nia. Sucesso, família boa, Ministério de Transporte e Comunicações de Nia. Posto você administração direta, não indireta, direção geral rua, não agência autônoma. Ha! Né? Esforço Itaúntunia. Senhor diretor geral, senhores chefe diretor nacional, chefe departamentos, chefe secções, inspector geral da minha equipa, funcionário do todo, tanto funcionário permanente, cargo chefe Siraputo, não entania funcionário casual Siraputo, entania equipa de sólido, mesmo que enfrenta problema para. Mas o serviço a moto, unidade, serviço em equipa, ou itania apoia você, itania assessor técnico Sira, assessor jurídico Sira, e te consegue conquista, progresso e da vida. A tu ministério Transporte e Comunicações e a posição de mesma significante. E a fale parte sobre durante o período do mandato e tenha serviço, a nessa não é novato, serviço, executa e tenha programa, MTCN, agência autônoma, na administração direta, executa ouça com responsabilidade ou qualidade tua regra, tua lei e progresso e da boa lutamaca tua relatório na mesma queja fosse itane instituição estadunidense, Comissão Nacional Anticorrupção, de relatório, relatório Câmara das Contas e a Ministério de Transporte e Comunicações Ita Laiha, Laos Laiha, Sidau Iha, caso uma. Na relatoria, a relatoria não é lá o Sita Mahal. Instituição Estado Unia, ele vem até responsabiliza a área dele, assegura check and balance, assegura execução orçamento de lei, se ele é relatório, né? E é. Agora eu estou a tentar se dar o que é problema no mar, se dar o que é impacto jurídico no mar. Pare. Para o futuro, a lua se ia. Mas quando está o princípio de Nakanoko? A uso para o princípio de forte na parte e a tentativa para. E também, a mesma que assume cargo, inclui a. O meu mandato se remata em dia 1. Dia 1 de julho. Para ir a tomar posse.
membro governo volta a demandato da matéria. O seu pai tinha princípio da velha do Paroco, inclui ao ministro, diretor-geral, inspector-geral, diretor nacional Sira, arbocente Sira, no funcionário Sira Ruto, e tinha direito, né, para no ituan lhe assegurar direito mensal. E tinha lulos naquilo, né? Saída da Emania, Emania, Estado Unido, Itália, Itália. La Pele Emania, Estado Unido, saiu do Fari Itália. Aí também não caiu assim da Pele Relatório Caga, Tribunal das Contas, né? Ou assim da Ia Caso, Ia Impacto Jurídico. E com os mais trabalhos bem? Fati Clóvis. E da neta da velha acontece. Assegura na fati boa governação, não contribui na fati para combate corrupção. E da neta importante, ao novo serviço, senhor inspector-geral, a minha equipa, Karim, que renovamos na rua de divergência, ao cimo relatório balo, mas o segundo, kita Pak Win bisa harmonisnya, servisu nih, tentu inspektur serat, oleh ekipa ramai bertur bersolid di kita. Jika semai hal atau fokal itu kita di area per area, karena apa progres sila. Ya di sini itu konektivitas air, karena saya tahu tuh atene. Durante ini kita ya situasi yang krusial amiansado oleh letal isolamento hose monumentio airo mundial oi loro l'Italia autorità di aviação civil avare forti tele se mi esistenzia a matele si raccomessa lì a progresso dia o esforço macas eta consegue atur progresso dia desamento aviação civil dia aviação dia intervenção vai antes de ita la preencia las la preencia si da preencia requisitos mínimo tuir padrões e cabo de dia, organizou a aviação civil mundial. De mesmo que tempo em vai, ele estava apresentado aqui, ele 46%. Requisito mínimo tem que atingir 64%. E tem ali 46%. Né, a mensagem boa. Se kita lah konsegi prinsip maka akhirnya kita harus biasa dalam rumah kita masa avion ia estrangeiro masa kali menyerah atau buah kumpang masa esforço toma fungsi parte atau komponen autoridad di aviação civil oin hau aluhat teme aku yang toma kursi di FAT Australia hari kene di Fata Australia o apoio a toma para assistência jurídica pode preparar e ter punições ou tudo no fim de ter preencher requisitos e caulinha consegue ultrapassar requisitos mínimos 64 sai para 74 é progresso bom dia e nem aqui na rua Lima Couto mas a uma antena se deu que está na update cara saya nak menghitungkan kan 90 kan sudah kantin maka situasi ini kita relatakan apa ikau yang para yang sebenarnya feedback kalau kita informasi kata representante ikau ini ya lebih makan ini ya iya situ ada iya Bangkok Thailand ya
mai vizita ita sirato kata ita prinsi dune rekazitus patroasi kaunia liga ho sertifikasau aeroporto internasional presidente Nicola Lobato. Portanto ne responsabile massimo i kaunia iha va regio Asia Pacific ne makato ita ne progresso ho kita ya agensia airlines lubuk botidan memang keduran tina iha pertantu bahirap ini utama mai kita prosesa fasilita tuer regra durante sira priense requisitos administrativos requisitos técnicos requisitos legais sira ne direito toma pode assegurar conectividade graças a Deus kita atinge ia utam governo constitucional de mandato ia presença mos itania airlines ida avião posi ia aerodil ya companhia aerodil avião ida mesmo como já itania símbolo nacional itania bandeira rasa. Kita apresiasi, agradece. Tanto sira iha tania Mau Lorenzo, representante. Okay. Benvenuto. Parabéns. Masalima dalai data. Pertanto, nela fasil. Ya loro ira gleba hau rona informasi sebalu ya parlamen tu. Ya ma balu kualia. Masa noin teki eta informasi komplit bagi kita beli kualia. Malorain sebeli hakat main. Apa salima dalai datang. Luar biasa, ya. Pertanto, la fasil, eh? La fasil kita tuhalo, kita ya amia oras, memang tur dia. Ya. Au intende hawa kumpanya proaktif bahwa proses utama. Kita timur, kita ni problema ni, maka komitmen tu. Kita akar kau buat hutu-hutu. Kalau ida sudah bermata akar kokotasil, kokotan, kokonin, ya pois la finalizat lalur itu orang dan dia problema itu dia jadi Mau Lorenzo dia dah lahir pon airline ini ikus mai ema saya dia lah dia wah falisil mono hadir air ikus mai hadir apa ne komitmen ate ema dia kita ya problema juridisam kita ni masang fragil Asia. Prensa requisitos administrativos, requisitos técnicos, requisitos legais, direito então. Governo de papel, o ensino que facilita. Facilita por regra. O eloro, ita ia violina, ita ia certeza. Vai rir ali, vai que ita halo viagem. Ita orgulho teves, vai rir ao haré. Kita ni safi dua stadu. Osi nasam membro ASEAN ini ya, encontro yang Labuan Bajo. Kita ni safi dua governo, sebagai primer ministro general tahun mantan hua. Kita viaja ho kita ni avion rasi, usa bandira nasional Timor Leste. Quando landing, no take off. Ia mana air Porto, kalau dia luar biasa. Lata ke dalam mos bah Italia, airline sirat memang kedurang tene marka presensa. Oportunidade para lahir hanesan. Governo ini apa pun, atende
ou neutro ou regra. Portanto, ele compete bem. Importante na competição é que fair e a ordem regra de lá. Portanto, a conectividade aí não há lá a dúvida. Cara que a timo ruam balo. Lebih maka ia conhecimento técnico e capacidade financeira, economicamente, a cara investita na conectividade aéreo, governo, Ministério de Transporte e Comunicações, Autoridade de Aviação Civil, a mi odamatane sempre na coloque, pois sabe facilitar. Tanto me odamatane na coloque. E a desenvolvimento de infraestrutura está a dar uma inicia com assinatura. Companhia vencedor para concurso. A Tronebel estende e tem pista aeroporto internacional presidente de Bruno Batu. Maíra acompanha a média e as críticas e as opiniões para as importantes do Atle Iona ou chama a Bele Lau. Extende para o agora está aí a 1850 metros, está na pista. La Bela acomoda avião sirão capacidade boa. Extende para 2.1 km. Ainda não foi na pista assim. Agora é uma para crítica, mas aeroporto, nem na pista, nem na nação, nem na Belém, está usando Alcatrão, Alcatrão. A tu dia, pois, usa Alcatrão.